Sejam bem-vindos a um Parlamento Europeu vazio e muito silencioso. Espero que tenham conseguido desfrutar de férias de verão repousantes, calmas e em segurança. A maioria dos eurodeputados já voltou a Bruxelas e deverá iniciar o trabalho em breve. Mas não necessariamente no interior do Parlamento, porque desde a crise da Covid-19, a instituição também adotou práticas para ajudar ao trabalho remoto, com muitos parlamentares e funcionários a levarem a cabo as suas funções a partir de casa. Mas há um político que não retornará ao trabalho que exercia em Bruxelas. O irlandês Phil Hogan demitiu-se do cargo de Comissário Europeu do Comércio depois de um escândalo por causa da violação de regras de contenção da pandemia no seu país. Lamento profundamente que a minha recente viagem à Irlanda tenha causado tanto transtorno, indignação e preocupação às pessoas. As pessoas sofreram muito com os regulamentos sobre a Covid-19. Muitas pessoas morreram. Outras estão preocupadas com as suas famílias. A comunidade empresarial e a sociedade em geral sentem-se muito revoltadas com esta pandemia. Obviamente, não violei nenhuma lei ou regulamento quando estive na Irlanda, mas poderia ter respeitado melhor as diretrizes. Ursula von der Leyen vai ter de escolher um substituto. Cabe agora ao governo irlandês apresentar os candidatos adequados para o comissário de nacionalidade irlandesa. O vice-presidente executivo, Valdis Dombrovskis, assumirá interinamente as responsabilidades relativas ao comércio. E numa fase posterior, vou decidir sobre a atribuição final das pastas no Colégio dos Comissários. Mas não vai ser fácil. Isto certamente se tornará uma dor de cabeça para Ursula von der Leyen e a Comissão Europeia, porque levará a uma reorganização da equipa. É algo muito provável. Há poucas hipóteses da Irlanda conseguir manter alguém nesta pasta. Uma possibilidade é escolher entre os atuais comissários oriundos de outros países alguém que deixe a pasta atual para assumir a do comércio. Esta história não acabou e vai manter-nos ocupados nas próximas semanas. Além dos políticos, há outros que ficaram em apuros por causa da pandemia, nomeadamente a realeza. Os reis dos Países Baixos pediram desculpas publicamente por não terem praticado o distanciamento social enquanto posavam para uma fotografia com um funcionário de um restaurante durante as suas férias na Grécia. A polémica atingiu ainda o ministro dos Negócios Estrangeiros da Hungria, mas ao nível de acusações de alegada corrupção, devido a uma fotografia em que surgia no iate de luxo de um empresário que habitualmente ganha contratos governamentais chorudos. O ministro recusa demitir-se e alega que não fala da sua vida privada. Os eurodeputados reuniram-se numa sessão de emergência esta semana para discutir os protestos na Bielorrússia após as eleições polémicas e fomos ouvir as suas posições. A União Europeia está a analisar o melhor curso de ação contra o regime de Alexander Lukashenko depois de não ter reconhecido o resultado das eleições presidenciais na Bielorrússia. Face à fraude que deu nova vitória ao ditador e à violência contra os manifestantes nas ruas, o Bloco Europeu analisa a possibilidade de aplicar sanções. A Comissão de Negócios Estrangeiros do Parlamento Europeu debateu o tema e ouviu por videoconferência a principal rival de Lukashenko. Já deixámos de ser a oposição. Agora somos a maioria. A revolução pacífica está em curso. A revolução na Bielorrússia não é uma revolução geopolítica. Não é uma revolução pró-Rússia nem anti-Rússia. Também não é uma revolução anti-União Europeia nem pró-União Europeia. É uma revolução democrática. O Parlamento Europeu apoia a posição do Conselho Europeu sobre serem necessárias sanções direcionadas contra os indivíduos responsáveis pela fraude eleitoral, por um lado, e pela brutalidade policial e pela tortura de pessoas inocentes, por outro lado.
Questionado sobre se a União Europeia está a ser demasiado lenta a reagir, um eurodeputado polaco disse que a resposta pode não ter sido tão forte como seria desejável, porque não devemos pensar só no regime da Bielorrússia, mas também na intervenção da Rússia, e não foi tomada nenhuma posição sobre esse papel da Rússia. Talvez no futuro possamos responder ao envolvimento da Rússia na crise da Bielorrússia. Penso que é justo dizer que está a ser um final de verão pouco tranquilo. Face à pandemia e à recessão económica profunda, parece-me justo dizer que há poucos sinais de que as coisas possam acalmar em breve. Os eurodeputados terão de aprovar o novo orçamento plurianual da União Europeia e muitos deles não estão satisfeitos com o facto da atribuição de fundos não ficar condicionada ao respeito pelo Estado de Direito. Outro tema importante é a tensão no Mediterrâneo Oriental, que opõe Grécia à Turquia, ambos membros da NATO, mas rivais históricos que parecem estar à beira do confronto militar por causa das reservas de petróleo e gás no mar. Na Alemanha, o Partido Democrata Cristão deverá encontrar nova liderança para suceder a Angela Merkel. Também não podemos deixar de mencionar o Brexit. União Europeia e Reino Unido dizem que querem concluir rapidamente um acordo político e de livre comércio, mas a exasperação domina as negociações. Prepare-se porque este vai ser um outono agitado, mas já podemos pensar no Natal que se aproxima. Faltam 17 semanas e este ano ninguém vai correr riscos. Os candidatos britânicos a Pai Natal fazem os exercícios habituais sobre como cumprimentar as crianças. Mas desta vez também aprenderam como interagir e dar presentes respeitando o distanciamento social. One, two, three! Okay, good.